Parabéns a toda a equipe da CompassWall pela performance no estudo de nuvem híbrida, que inclui data center, hosting, e nuvens privadas, com a evolução de serviços que vem sendo feito pela empresa, a modernização, o número de parcerias, a presença em todo o território nacional e uma grande capacidade de crescimento, de enfrentar mudanças, uma resiliência bastante grande de toda a equipe, de toda a empresa, em conseguir manter uma competitividade, alta competitividade em todo o território nacional, enfrentando concorrentes multinacionais e novos concorrentes que surgem no mercado. Portanto, um excelente trabalho. Parabéns a todos. Parabéns à CompassWall, que é o resultado da separação da operação do Audível, com foco em desenvolvimento de software e transformação digital. Foi considerada como Rising Star no quadrante MSP for Azure, por conta de alguns diferenciais que eu vou relatar. Ela possui uma forte consultoria e uma grande capacidade na gestão do ambiente Azure. Também tem amplos e profundos conhecimentos em aplicação de metodologias como Agile, DevOps. E possui um grande portfólio de serviços que cobrem segurança, análise de dados, gestão de containers, CI/CD, DRP e assim outros serviços também. Parabéns, pessoal todo da CompassWall, pelo excelente resultado dentro de nuvem pública, que é um mercado novo, um mercado que vem sendo ameaçado por vários concorrentes novos e concorrentes já existentes. E a UOL tem oferecido um portfólio bastante amplo, é o que oferece o maior número de nuvens públicas para poder ser gerenciado, provendo o maior número de alternativas para os clientes, com várias tecnologias possíveis, várias parcerias possíveis. Um excelente resultado, parabéns a todos. É muito prazeroso poder ver a evolução toda da equipe nesses mais de 20 anos que existem no serviço da UOL, quase 30, acredito. Parabéns e continuem assim, com essa persistência, insistência e mantendo-se na liderança do mercado.